Queridos irmãos e irmãs, queridos amigos que se juntam a nós nessa semana por essa nova formação. A última vez vimos durante a história da espiritualidade cristã, durante a história da igreja, vários modos de tratar as paixões da parte dos mestres espirituais, dos santos, você se lembra, e sobretudo a partir de Evagrio o Pontico, no século IV, e até nós. Hoje vimos essas questões de tratar as paixões desordenadas. As paixões boas, finalmente, não precisa tanto de purificação, mas as paixões desordenadas podem nos levar a um problema enorme vocacional, um problema enorme cristão, de relação a Deus, de união com Deus. E vimos, sobretudo, as paixões descritas por São Tomás de Aquino, no século XIII, e vimos, sobretudo, também a última vez, a importância dos ensinos, dos escritos de São João da Cruz, no século XVI, mestre da espiritualidade do Carmelo. E justamente é com São João da Cruz que vamos continuar essa formação hoje e também a semana que vem, porque precisa de bem duas semanas para tratar essa explicação, essa apresentação das noites. Ele fala de noite escura, mas podemos dizer noites ao plural, noites escuras, que são as purificações das paixões, purificações ativas e purificações passivas. Então vamos explicar tudo isso. Não tem outro autor espiritual na história da Igreja que explica como São João da Cruz, como tratar, como reagir, como ter um discernimento com essas questões. E de suma importância pela vida espiritual. E vamos ver por quê. Porque são etapas de purificação necessárias. Necessárias porque não fomos purificados de nossos pecados pelo sacramento da confissão. Não basta isso. Precisa de outra purificação, mas não é só a purificação dos pecados, é a purificação do que provoca os pecados, que é nossa, a dimensão da sensibilidade, a dimensão das paixões da alma que se encaixa nessas faculdades da alma, que é o concupiscível e o irascível, você se lembra. Então, se encaixa nesse lugar, faculdade da alma que deveria servir a Deus, que deveria servir a Sagrada Escritura e que várias vezes serve nossa sensibilidade. Então, o grande concorrente e adversário, muitas vezes, de nossa vida espiritual é nossa sensibilidade. A sensibilidade é boa, claro, é um dom de Deus. E uma pessoa que é muito sensível é um dom de Deus, não é? Não devemos ser duros como uma madeira, não devemos ser insensíveis. Mas quando essa sensibilidade governa nossa alma, e quando dependemos do que sentimos ou que não sentimos, se torna um problema enorme, porque não é a vida espiritual que dirige essa pessoa, é a sua sensibilidade. E o que acontece num segundo tempo? Porque num primeiro tempo é muito bom. Eu me tornei apaixonado. Quando eu vi ela, eu me tornei apaixonado. Meu coração. E nos casamos. E tivemos 3 filhos, ou 4, ou 5. E agora? Mas agora eu não tenho mais amor nenhum. Eu acho que vamos divorciar, vamos se separar. É um problema. E isso acontece milhares de vezes. O que acontece? É que a pessoa confunde
ou à mort, du sentiment du amour, de la sensibilité du amour. Une personne qui sort de ma communauté peut avoir raison objective aussi, qui deixe la vie consacrée, qui deixe au sacerdoce, et la même chose. Quand elle s'est engagée, enthousiaste, cheia de sentimentalité pour Dieu, de choses sensibles pour Dieu. Jésus, c'est mon amour, c'est mon tout, c'est mon absolu. Entendi, hein? Oh, ouais. Uma proclamação maravilhosa, mística. Já quase sete morada garantida todos os dias. Bom. Mas quando a sensibilidade desaparece, o que acontece? Ah, eu não tenho gosto para rezar, eu não tenho gosto para ir na missa, eu não tenho gosto para não sei o quê. Ai, ai, ai. Então, o que acontece? E a pessoa pode desistir, pode fugir do convento, pode deixar o sacerdote, pode deixar a vida consagrada, a vida religiosa, a vida matrimonial, a mesma coisa. Então, o que se passa? O que se passou? A pessoa confunde. Ela deve desmamar da sensibilidade para passar a vida espiritual. Ela deve deixar o seio materno. Oh, minha mãe querida, né? Esse tipo de coisa muito sensível, muito suave, muito agradável, muito... Porque cada um de nós é uma criança, então todo mundo gosta das coisas de açúcar, né? De caramelo, eu não sei o quê. Mas precisa de desmamar dessas coisas, porque senão Deus não vai poder te prometer a sensibilidade garantida até o fim de tua vida. E por isso você deve aprender o mais rapidamente possível a aceitar a purificação da sensibilidade, e isso que São João da Cruz explica muito bem, c'est deixar purificar da sensibilidade para passar à vida espiritual. Então vamos ver hoje, de uma maneira um pouco desordenada, talvez, vamos ver várias questões, vários assuntos, por que necessita disso, vamos mexer em todas essas questões, e a semana que vem vamos entrar mais sistematicamente a partir de cada pecado capital, orgulho, gula, luxúria, esse tipo de coisa. Vamos ver como o Senhor purifica essas paixões desordenadas em nós, de qual modo, é muito interessante, a partir de São João da Cruz. Ok? Então, quando o Senhor permite essas noites, e você não deve, por favor, eu vou vos pedir de não pensar, quando eu falo de noite escura, de purificação ativa ou passiva, por favor, formata de um outro jeito vossa compreensão. Não é negativo de pensar essas coisas. É muito positivo, porque uma pessoa que aceita de passar por essas purificações, que seja ativa ou passiva, sai, meu Deus, regenerada, como santificada, como ela sai como do batistério, como uma santa, uma pessoa mais santa. E isso provoca uma grande alegria, não é uma coisa para nos afligir. Ok? Isso é muito importante no, na introdução. E João da Cruz diz, as almas que têm paixão desordenada, que ainda não são purificadas, são almas doentes. A pessoa que não aceitou de passar pelas purificações, ativa ou passiva, são almas doentes. Ela se sente doente, ela não se sente livre ainda. E se pedimos nessa sala, quem são as pessoas que se sentem almas doentes, com certeza vai ter... Eu não vou perguntar, mas com certeza
Hein? Et Jésus dit, c'est vin para os doentes. Então, tout le monde va levantar o braço. Hein? Alma qui se deixa purificar, dit Saint Juan de la Cruz, no seu cântico espiritual. Hein? Il y écrivit un escrito muito bonito que se chama o cântico espiritual. Il dit, a alma canta nesse cântico espiritual a felicidade de sair do comércio das criaturas, da escravidão dos sentidos, das imperfeições da vida natural e do desregramento da sua razão. Sua razão não sabia governar. Sua razão autorizava várias coisas para se tornar escrava de suas paixões. Mas quando ela sai, ela tem uma felicidade enorme. E São João da Cruz vai dizer, a alma não pode entrar na vida espiritual, nem um estado mais perfeito, sem passar por diferentes noites. São noites diferentes, vamos ver. E se chama purgação da alma. Purgação, que é uma palavra que não atrai muito essa palavra. Hein? Purgação da alma ou mortificação. Ah, meu Deus, morte, mortificação, eu não gosto dessa espiritualidade. Tem um dominicano famoso que diz que ou aceitamos as purificações da alma sobre essa terra e isso vai nos fazer méritos, ou, se não aceitamos as purificações nessa terra, vamos dever passar pelo purgatório que não vai nos merecer nada. Isso faz refletir, hein? Você entende? Ou você aceita as purificações nessa terra para merecer méritos, para ganhar méritos? Ah, fiel e bom servidor, servo. Fiel e bon serve, hein, entre na alegria de teu mestre. Mas a pessoa que não quer, que não quer, que não quer, que não quer, que quer só consolação, não quer purificação, não quer exigência, não quer cruz, não quer renúncia, o que vai acontecer? Então, ela vai dever aceitar o purgatório que não vai fazer crescer ela, porque o crescimento acabou. O crescimento é reservado nessa terra. E por isso que não tem mérito depois. Tem mérito se a pessoa é ainda na terra do tempo de sua vida. Primeiro ponto, por que esse nome de noite escura? Três razões, diz São João da Cruz. A primeira razão é que para se aproximar de Deus, a alma deve purificar suas paixões naturais e carnais. Paixões desordenadas, você pode nomear como você quer, para se aproximar de Deus é necessário uma renúncia em relação com nossas paixões naturais e carnais e em relação também, ele vai dizer, dos sentidos. Nossos cinco sentidos, a maneira de sentir, de ter uma sensibilidade. A segunda razão dessa noite escura, porque deve ser vivido num caminho de fé. E a fé, os padres da igreja representam a fé como uma mulher idosa cega. Você sabia isso? Uma mulher idosa e cega. Por que cega? Idosa porque a fé vem d'Abraão. Hein? A fé d'Abraão, a fé dos profetas, a fé do povo d'Israël, dos patriarcas. A fé é uma mulher velha e tem uma experiência antiga. E por que cega? Porque a fé não é a visão. Os sentidos reclamam a visão. Mas aquele que vive na fé aceita uma cegueira da sensibilidade. E isso que já começa a se fazer entender a necessidade da purificação. Porque não vivemos segundo a visão.
Et sont à ce palavre que Jésus dit à Saint Thomé. Ah, vous êtes accrédito pour que vous êtes vieux. Et vous êtes toco, feliz, à quel est-ce qui va accréditer, accréditer saint ver, a fait verdader, et où m'a fait, quand, où m'a séguère des preuves sensibles. Non, justement, et a fait pour, et ce que Dieu réclame de nous. Hein? Comme dit Hébreux 11, à quel est-ce qui s'est approximé de Dieu, deve se approximer quand il s'est fait, hein, qui a confiance totale pour un Dieu. Tercière raison, et qui précise de ma noche, pour que Dieu est comme ma noche, escura. Dieu est comme ma noche, et un sol tant fort que ningen peut olhar. En French. Vous savez que la tradition du judaïsme, dans l'Ancien Testament, era impossible de penser vers Dieu. Ningún puede ver Dieu sans mourir. Et pour ça que Santa Teresa d'Avila, quand elle a 9 ans, elle va au rencontre des Maoris, des Arabes, hein, qui invadaient au Portugal déjà, dans sa époque, para morrer, pas parce qu'elle savait que morrendo, vamos ver Dieu. Entonces, elle a arrasté un primo con ella para ir se faire décapitar para dizer vamos ver Dieu. Et entonces, San Juan de Cruz va dizer son 13 tipos de noche. 13 tipos de noche, ce sont 13 noches. La première, et la première noche est la noche des sentidos. La première noche que devemos purificar nos sentidos. Et la noche qui correspond à de 9 heures, 10 heures de la noche, à meia-noite. En Espagne, au sol, au port du sol est muito tard, podemos dizer de 10 heures à meia-noite. La première noche, purification dos sentidos. A segunda noite é a noite da fé, é a noite a mais escura, a noite do meia-noite, é a noite mais escura, e nosso relacionamento com Deus, uma noite escura. E São João da Cruz vai dizer, e quando você é numa noite escura, bem escura, que você se acha rejeitado por Deus, que justamente você é perto do Senhor, porque ninguém pode olhar a Deus sem fechar os olhos, ninguém pode sustentar a luz divina sem fechar os olhos, por isso que você é na noite profunda, e você se sente rejeitado por Deus, não é o momento de ter esse sentimento, de ter essa reação, porque é o momento mais importante, mais profundo talvez de tua vida, a noite de meia-noite. E a terceira noite é a noite do Espírito. E a noite do Espírito que é em direção da luz do sol e da aurora. A aurora, hein? Da madrugada. E a noite do Espírito. Santa Teresinha do Menino Jesus passou por essas três noites. Et un spécialiste de Santa Teresina que nous connaissons très bien, Monseigneur Gaucher, Guy Gaucher, qui fut bispo de Lisieux, explique très bien qu'elle n'a jamais perdu la foi. Nous devons dire ces bêtises que alguma vez ces personnes répètent. Ah, mais Santa Teresina, Domino Jésus, au final de sa vie, elle a perdu la foi. Non. Nunca perdu la foi. Ela mesma diz, eu perdi o sentido da fé. O sentimento, como ela tinha na sua juventude, antes, a sensibilidade da fé, mas ela não perdia a fé. Não, não. Isso é muito importante, essa diferença é muito importante.
como uma esposa que diz eu vou divorciar porque eu não amo mais meu esposo. Você não ama mais ou você não tem mais o sentimento de amor? Porque são duas coisas bem diferentes. Eu acho que se você encontra pessoa que quer se separar ou que quer deixar sua vocação, é muito importante de fazer esse tipo de perguntas, de verificar. Mas nunca você amou teu marido, tua vocação, tua comunidade? Nunca? Ah, sim, claro. Então faz lembrar. Faz lembrar o início e quando essa pessoa se engajou, como foi bonito. Faz lembrar isso. E a pessoa vai dizer, ah, sim, foi muito lindo, foi muito importante a minha vida. Mas agora, não, agora. Mas é isso que não combina, isso que não é coerente. Hein? Então, são três noites, três partes da noite, segundo São João da Cruz. Então, agora, necessidade. Por que precisa dessa necessidade que parece um pouco estranha, um pouco desagradável de pensar que eu vou dever passar por essas purificações? São quatro. São João da Cruz vai dizer uma citação da filosofia, da tradição filosófica dos gregos, que diz que dois contrários não podem subsistir juntos. Dois elementos contrários não podem subsistir na mesma pessoa juntos. O fogo e o frio. Não pode. Hein? Dois. Você tentou de fazer tocar dois ímãs. Hein? Impossível. Tem uma resistência terrível. Dois contrários. Não pode subsistir. E São Paulo vai dizer, hein? E São João da Cruz vai citar, 2 Coríntios 6, 14. Qual communication, qual communion entre as trevas e a luz? Não tem. Não tem. Nada a ver entre as trevas et à Louis. Então, aquele qui ama as coisas que sont contrárias a Deus ou que não são abençoadas de Deus, como ele vai conciliar isso com a presença de Deus nele? Não vai poder se conciliar. Então, Deus, vai dizer São João da Cruz, deve ser amado em cima de todo criado. Deus amado em cima de tudo. Você se lembra da palavra de Jesus a São Pedro, quando Pedro negou e que Jesus vem buscar ele na beira do lago, três vezes perguntou, três perguntas. Você se lembra da primeira palavra de Jesus a Pedro nesse momento? Hein? Tu me amas? Mas ele diz, tu me amas mais que este. Mais. E isso é a diferença. E depois ele vai dizer, tu me amas, apacenta, apacenta, apacenta. Mas a primeira pergunta, tu me amas mais que tudo criado. É isso. E depois, a quarta razão, porque Deus é o infinito e as criaturas são finitas. A beleza criada é linda, mas o que é ao lado da beleza infinita de Deus? Quando o jovem rico vem perguntar a Jesus, bom mestre, hein? E Jesus vai responder, só Deus é bom. Só Deus é o infinito. Só Deus é a beleza suprema, absoluta. E se você coloca uma beleza, coloca uma escolha, coloca um valor ao lado dele, não é mais esse absoluto. E essa pessoa, diz São João da Cruz, Deus não vai poder tratar essa pessoa como um homem livre. Como um filho bem amado,
Et une personne mixturada. Et une personne esclave de ses passions. Aïe. À liberdade, dit Saint Jean de la Cruz, non règne un corazon tyrannisé par les passions, mais un corazon libre de son impérium. Então, finalmente, número 4, hein, Deus deseja que a alma seja desligada de qualquer coisa criada. Não são as coisas criadas que Deus não quer saber como bom. Cada coisa criada é boa. Deus declarou boa. Criaturas, homens, mulheres, animais, vegetais, paisagens, tudo que é criado é bom da parte de Deus. Mas o que não é bom é que você se liga, que você se torna escrava dessas criaturas, dessas coisas criadas. Você percebe a diferença? Claro que Deus quer que nós nos admiramos a criação, a beleza de homens, de mulheres, de crianças, de pessoas, de qualquer criatura. Mas o problema é de se apegar e de se tornar escravo, que Deus não quer. Porque saímos de nossa vocação de filho bem-amado para entrar numa identidade de escravo. Espero que você entenda bem. Hein? Todo que partilha a alma, Deus não aprova. Porque Deus criou nossa alma como seu templo. Deus não quer partilhar esse templo com um ídolo, ainda mais com um demônio. Imagine, quando o templo deve habitar Deus e o demônio, hein? Na sala ao lado, não combina. Mas um ídolo é a mesma coisa, uma pessoa, uma criatura, mesmo se é nossa família. Podemos amar e devemos amar nossa família, mas devemos amar de um modo que convém a Deus na fé, na confiança. Uma irmã há pouco tempo me escreveu uma carta dizendo, no meio da carta, ah, mas para mim foi difícil de abandonar minha mãe e minha avó para viver minha vocação. Eu respondi, mas você abandonou? Mas é triste. Você é muito ingrato se você abandonou. Deus não te pediu de abandonar tua mãe e tua avó? Mas de amar mais, de amar melhor. Não é de abandonar. Porque essa pessoa não mostra que ela vive de uma maneira espiritual. E isso vai fazer um problema. Como se, finalmente, Deus me pedisse uma coisa que eu não gostei, exigente demais. Então, eu não sei se a pessoa vai conseguir sua vocação desse jeito. Explicado dessa maneira. Na Arca da Aliança tinha, eu não me lembro exatamente, mas você que vem de fazer o percurso bíblico vão me ajudar, hein? Tinha as tábuas da lei, hein, de Moisés, tinha o maná, não? Hein? E tinha o que outro? A vara de Moisés que provocou, hein, o rochedo, que quebrou o rochedo, que abriu as águas. Hein. Outro dia, quando assistimos com Caris, hein, o padre Marcelo Rossi, ele falou de três armas, hein, da Sagrada Eucaristia, da Santa Escritura e o Rosário. Hein. Você se lembra? Hein, palavra de Deus, Sagrada Eucaristia e o Rosário. Então, para nós é a mesma coisa. Ah, mas tem um pequeno pecado, hein? Se chama em francês o pecado mignon. Não é muito. Ah, pecado de estimação. Mas São João da Cruz é terrível com isso. Hein? Ele não deixa, não admite uma parcela dessa presença. Ele diz, não, nosso templo deve ser claro, deve ser sem essa mistura, sem essa ambiguidade. E depois, se não,
il va falloir de quatre, cinq effets, cinq effets d'aspirations dans l'âme. Então, espero que isso vai vos ajudar a querer as purificações passivas e a querer a noite. A noite é agradável, não? A noite não é tão... A noite provoca o quê para você? Para mim, a noite é para descansar, para dormir, para relaxar. Ué. Não é? A noite não é... Veja bem, Jesus, todas as grandes, os grandes eventos de Jesus se passam à noite. A natividade, ele nasce à noite. Hein? Os pastores são alertados, são avisados durante a noite. Ele ressuscita quando? À noite. As mulheres vão no túmulo de madrugada e Jesus já... Já foi embora. A noite não é sinônimo de morte. Então, você deve gravar isso. E quando acontece uma purificação, uma noite, é sinal que Deus, pelo contrário, não é o momento de fugir e de ir embora. Pelo contrário, Deus te considera de uma maneira séria. Porque... essas purificações não são para os cristãos do domingo. Me desculpe, hein, mas não são para os cristãos de nome. São verdadeiramente pelos discípulos, verdadeiros discípulos. Então, veja bem, as pessoas que desanimam e que vão fugir quando Deus quer purificar, que pena, é o contrário que deve ser feito. Deus te considera na tua vocação para te aprofundar, para te fazer passar da sensibilidade à vida espiritual. Então, para vos convencer que a purificação das paixões são boas e necessárias, cinco efeitos das paixões na alma, segundo São João da Cruz. Você encontrará isso, essas referências, eu não vou dizer cada vez, porque senão seria cansativo para você. Você tem essas referências, essas leituras na Noite Escura, o escrito da Noite Escura, que sobre a internet você pode carregar, e sobre a Subida do Carmelo. Essas duas referências você encontrará. Primeiro efeito das paixões desordenadas na alma. As paixões desordenadas enfraquecem a alma, torna a alma fraca. Ah, você tem uma alma fraca? Então, verifica. Verifica quais são as paixões que estão te envenenando, quais são as paixões que estão te misturando, pessoas que são cansadas. Ah. E isso diz, São João da Cruz vai citar Isaías 57, que as paixões não vão deixar nenhum repouso. O coração do ímpio parece como o mar agitada. Nunca pode ser em paz. Nunca pode ser se encontrar em paz. Isaías 57, 20. A alma descobre que, seguindo sua vontade própria, ela corre atrás do vento. O vento agita essa alma, cansa a alma. O vento da sua vontade própria. E a paixão de São João da Cruz tem a ver com o fogo também. Porque a paixão inflama na medida que ela é alimentada. E ele diz, a diferença entre a paixão e o fogo é que a paixão cresce quando ela é alimentada. E por isso que ela deve ser, quando não tem nada a queimar, hein, a paixão se apaga.
Et à paixon, non à calme. Hein, Samaritana, non à calmo, sua sede. Hein, et Jésus va dire, eu vou te dar uma água e você nunca mais terá sede. Isso. Porque ela tinha essa paixão que não se acalmava nela. A paixão cansa a alma. Hein? Segunda, as paixões afligem a alma, provocam aflitos. Ele cita São João da Cruz, não sei onde ele vai buscar essas referências, porque hoje temos concordância, temos internet para buscar as referências, é fácil. Hein? Mas no século XVI, não sei como ele encontra essas referências. Hein? Salmo 118, 61. As cordas de minhas paixões me amarraram. Me amarraram. As cordas de minhas paixões. Eu tocava as cordas, mas essas cordas me amarravam. Eu gostava dela, mas justamente são elas que te amarram. E elas afligem a alma porque são comparadas aos espinhos da parábola do semeador. São espinhos que sufocam a presença de Deus, que sufocam o Espírito Santo. Como abelha que vão picar. Elas afligem a alma porque são picadas pelas paixões. Se você reconhece uma situação desse tipo, coloque uma pequena cruz para rezar sobre isso, porque é muito importante. A alma que se deixa vencer pelas paixões é muito aflita, é muito triste, muito aflita, porque ela é vencida pelas suas próprias paixões. E por isso que Jesus nos chamou, Mateus 28, venha a mim, vocês que são cansados, que são abatidos, eu vos aliviarei. Meu jugo é suave. Terceiro efeito, as paixões escurecem a alma, escurecida. Escurecem, hein? Você entende essa palavra? Hein? A alma se torna escurecida. E as trevas recomeça, depois a pessoa viveu a infusão do Espírito Santo, foi um batismo muito luminoso, e depois a pessoa, quantas vezes ouvimos esse tipo de coisa? Ah, mas depois eu perdi essa sede de rezar, de louvar a Deus, eu perdi, eu não sei, minha alma se entristeceu, de novo, e como uma escuridão que voltou. Mas você não trabalhou suas paixões? Só isso. Você não trabalhou esse batismo interior profundo? Esse batismo que deve entrar agora mais profundamente em ti. Essa luz que deve penetrar em ti, bem mais. O batismo do Espírito Santo foi um primeiro batismo, como as camadas do chão, quando fizemos, cavamos para buscar a água, fizemos esse posto lá atrás, que tem 40 metros, eu acho, 40. Bom, mas passamos por várias camadas de terra, de areia, de rocha, para chegar, pum, uma câmera enorme, uma grota enorme embaixo da terra, onde tem um volume de água que nunca vai faltar. Isso que Deus quer. Ele quer entrar bem mais. A alma que é escurecida se torna cega. Ela não tem o poder de enxergar. Diz o Salmo 39, 13. Porque ela não olha do lado da razão e não olha do lado do Espírito Santo, como ela deveria. Então, um cego vai dirigir um outro cego. Eles vão cair num buraco. Se ninguém
et accordado. Hein? Et San Juan de la Cruz va dire, mesmo na velhice, Salomon perdit justement essa sabedoria que ele tinha. Ele se casou com não sei quantas mulheres, e o fim da vida de Salomão é terrível. Não sei se você viu isso, se vosso professor do percurso bíblico se atrasou muito sobre isso, mas não é glorioso, hein? O fim da vida de Salomão, porque São João da Cruz vai dizer, ele se deixou fazer pelas suas paixões e abandonou a sabedoria. Depois, quarta prejuízo, as paixões sujam a alma. A alma é um diamante nobre. Nossa alma é um diamante, é um dom de Deus, a imagem de Deus, muito nobre, brilhante, mas que é sujo, hein? Sujo, coberto de trevas, de sujeira. A alma é assim coberta de lixo porque ela é abandonada às suas paixões. Então, é nesse momento que São João da Cruz vai falar dos vários tipos de animais, ele diz que no templo de Jerusalém, era, nas paredes do templo, tinha representação de animais. Hein? Ele vai dizer, hein, os aves leves, hein, que são as paixões intelectuais, imaginativas, você se lembra, hein? Falamos disso. Hein? Depois os leões, que são as paixões com irascibilidade, com forte decisão, forte empenho. Os veados, hein, veados, hein, que são covardes e fortes ao mesmo tempo, hein, irascibilidade, concupiscibilidade, e as gazelas, que são compulsivas, que pula, hein, de repente, imprevisível. Você se lembra, hein, desses animais que representam as paixões? Bom, eu não sei se você já reconheci um pouco vossos bichos interiores, que são a purificar. E ele diz, as mulheres choram o deus grego, hein, o deus Adonis, hein, e São João da Cruz disse isso, ele cita a mitologia grega. Os homens são as costas viradas do templo e se lembram as imagens na sua memória, imagens da vida pagã na sua memória. Bom, e por isso que purificação da memória, você sabe, como nós tratamos isso em comunidade como uma coisa muito importante. As coisas que são a purificar, que nós fizemos entrar voluntariamente em nossa memória. E, enfim, o quinto prejuízo, as paixões fraquejam, enfraquecem a alma. Ele diz, a alma vem perder o calor do amor de Deus. Ela não pode conservar o calor do amor de Deus. Ela deveria ser quente, mas como uma vasilha com água quente, se você não coloca uma tampa para guardar o calor, esse calor vai sair rapidamente. A mesma coisa da alma, que é penetrada das paixões, ela não vai conservar o calor do Espírito Santo. Então, as pessoas que receberam a infusão do Espírito Santo, que depois fizeram a experiência de um certo afastamento, de um certo resfriamento, ela tem coisa a ver também. Por quê? Por quê as coisas? Do mesmo modo, no amor humano, depois de casar, depois de fazer uma festa grandiosa, depois de viver um amor, de noivado, de celebração, a pessoa que depois, 2 anos depois, quer divorciar, tem razões, são coisas a aprofundar. Então, justamente, tudo o que dizemos lá, que concerne as vocações, que concerne nossa vida cristã, trata exatamente isso.
purificación activa son las purificaciones que nosotros decidimos. Ah, yo voy a jugar. Yo voy a jugar dos veces por semana porque là es serio y yo no quiero continuar de me dejar amarrado a ese pecado, esclavo de ese problema, de esa tendencia. Yo voy a jugar. Y se llama purificación activa. Y purificación pasiva. Purificación pasiva es cuando Dios provoca. Dios provoca. Es pasiva porque yo no pedí nada. O varias veces você pedí: Señor, ven me dar a humildad, por favor. Ven me dar, Señor, a santidad. Yo desejo verdaderamente, Señor, hacer un nuevo paso en la santidad. Bon, y você esquece esa razón. Y un mes después, meu Deus, yo paso por un túnel escuro, terrible. Y el acompañador dice: Ah, oh, meu Deus, entonces, ¿qué es? ¿Cuál es el problema? Entonces, vamos a rezar, vamos a pedir al Señor si él va a dar una indicación. Mas si ese acompañador no tiene la conciencia y no tiene esa formación un poco fresca en su memoria de la purificación pasiva, él va a decir: Oh, entonces, no es bon ese momento es ruim. Você debe hacer ejercicio, esporte, hacer alguna cosa, tomar férias. Non, mais c'est au contraire qui doit se faire. Parce qu'il y a un moment qui doit se aceitar. Vous devez aceitar cette nuit. Aceite. Aceite. Te abandonne. Seigneur, viens faire ce que tu queres. Tu es un chirurgien maravilleux qui précise d'anesthésie, de m'anesthésie pour me faire cette opération du corazon. Ah, mais oui, c'est vrai, Seigneur, qu'un mois après, je t'ai dit de me tornar santo, de me tornar puro. Agora tu vem me anestesiar. Finalmente eu estou completamente adormecido, anestesiado. Mas, Senhor, continua. Eu me deixo fazer. Ah, não é momento de fugir com a barriga aberta pela cirurgia. Não é momento de sair, porque os cachorros vão correr atrás de vocês. As paixões rebeldes são como brotos das árvores, são como rebentos, são como sanguessuga, ele diz, São João da Cruz. Tem a ver com a cirurgia. Sanguessuga. Elas vêm puxar, pegar teu sangue, tuas energias. E por isso que Deus vai permitir uma noite. E nesse momento que São João da Cruz vai dizer, o que importa é que a alma seja amarrada e escrava por uma corda bem visível ou um pequeno fio invisível. Ela não pode voar. Então verifica bem se é um pecado bem visível, bem forte, que amarra a tua alma, uma pequena coisa invisível, mas que impede a alma de voar, de ser livre. E por isso que nós precisamos dessas purificações. Como diz São Paulo, 1 Coríntios 7, 9, e seguinte, e São João da Cruz vem citar São Paulo: o tempo se faz curto. No futuro, aqueles que são casados vivem como se não são casados. Não exagera a questão da vocação, casamento ou vida consagrada. Não exagera isso. Porque é um instrumento para a tua santidade, de um lado ou do outro. Deus vai te santificar melhor na vida consagrada ou na vida matrimonial. Ponto final. E a vida matrimonial, como a vida consagrada, é um instrumento para, e uma pedagogia que Deus vai usar para te tornar santo. Então, que aqueles que são casados não faz como se eles não são casados. Aqueles que choram, como não chorando. Aqueles que se alegram, como não se alegrando. Aqueles que compram, como se não possuem nada. Aquele que usa desse mundo, como não usando. Meu Deus, o mundo passa. Relativiza essas coisas da terra que passa. Não são tão importantes. Porque, diz São Paulo, a figura desse mundo passa. Versículo 30.
et 31. En tant qu'énos, le Seigneur nous ajoute à déséjar et sa purification. Et nos termèdes, irmãos et irmãs, nos devemos termèdes, pelo contraire. Si se apresente essa noite, se apresente esse encontro, é um sinal que Deus te põe sério, hein, te considera como muito sério no teu chamado. Seria curioso, seria se nunca você tem essa proposta de purificação da parte de Deus. Um verdadeiro discípulo vai encontrar várias purificações, ocasiões de purificação, graças a Deus. Algumas podem permanecer muito tempo. Algumas, por quê? Assim eu sabia. Porque os israelitas passaram 40 anos no deserto. Uma coisa que fazia 600 quilômetros. Devia fazer isso em menos de um mês, 3 semanas, 15 quilômetros por dia. Meu Deus, 600 quilômetros, precisa de 3 semanas. Passar do Egito à terra de Canaã, passar 40 anos, 15 quilômetros por ano. O que se passou nesse deserto? Eu tenho um amigo que, um grande homem de Deus, carismático, escreve não sei quantos livros, cheio de Espírito Santo e de carisma, faz quase 20 anos que ele é parado. Ninguém quer. Mesmo Deus, talvez, eu me pergunto se Deus quer, e a igreja não quer, e não sei o quê, ele é parado. Como é possível isso? Noite. Mas ele é muito feliz. Hein? Ah, oui, isso que faz a diferença. Uma pessoa que aceita as noites se torna santa. É muito feliz, porque ele tem uma felicidade de santo. Ele é rejeitado, ele tem um carisma muito forte de cura. Ele participou com Emiliano Tardif na França. Eu convidei 10 vezes a nos visitar. Um dia vocês vão conhecer. Ele é médico. Ele escreve não sei quantos livros. Mas é parado, parado. Misteriosamente parado. Mas ele vive isso como um santo. Ah, há diferença. E não é aflito, não. Não é embaixo do buraco. Ah, não, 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 não. Uma pessoa que vive bem as purificações são pessoas felizes. Porque ela já percebe a santidade e o valor que é atrás dessa aprovação, que é o mérito dos santos. Então, que nosso Senhor vos ajuda a aceitar e agradecer a Deus quando aparece esse momento, porque são ocasiões de grande etapa de santidade. Grande etapa de santidade. O que nós não conseguimos fazer, o Senhor, na sua pedagogia, vem fazer 1000 passos conosco. Amém?